Sabemos que podemos usar qualquer tipo desses produtos para criar nossa receita. Agora, é claro que depois na fase de balanceamento mudarão algumas coisas, mas é claro também o que, gente? Que a nível de sabor, a nível de gosto, que acontecerá? Que, obviamente, se usa o leite condensado, o sabor final será um pouco diferente respeito che usa un leite fresco o un leite UHT. Mesma cosa per un leite in po', se uso leite in po', il sabor final da mia, no, da mia receita a livello di sabor sarà un po' differente che usa un leite fresco. Perché? Perché devido às altas temperaturas che sono usadas para criar esses tipos di prodotto, diciamo, os ingredienti dentro do leite, proteína, gorduras, também a mesma lactose, no? Mudan o sabor. Por exemplo, a lactose, se falamos, no, de uma ultra alta pasteurização, que são 133 graus, quando chegamos nessa temperatura, parte da lactose carameliza e essa caramelização dará um sabor um pouco diferente. Lembre-se também que quando passamos de 130 graus, acontece aquela que sono chamada reações de Maillard,